And let's go. Let's go. Very good. Miss Fatima, we have a text today. We're talking about the USA. Ooh, that rhymed. Yes. That rhymed. Yes. I am rhyming today. Miss Fatima, do you want to read it for me? No. No? First of all, you have to ask me a question. Before I start, I have to ask a question. Very well. This question I usually leave towards the end because most students don't know a lot about the United States, but you can answer it. You can answer. With you, I'm going to read. Excuse me. No, but I actually want to know now because you can answer this question. Let me ask you. Are you curious? I am curious. I am indeed. Okay. Miss Fatima, if you could live anywhere in the United States, where would it be? Well, teacher. First of all, I have two states that I'd like to live. Okay. Not to live to all my life. Okay. But to live. Just spend some time there, live for a while. Yes, spend some time there. Okay. The first one, you know, it would be New York. New York. Very good. And the second one, it would be San Francisco. San Francisco. I don't know San Francisco, only I know that about, I know through the internet. Right, right. I didn't have the opportunity to go to San Francisco. Okay. Well, but yeah. I know through the internet and I love it. It's a beautiful city and I know it has many ramps, many dunes. Yes. And the streets are all kind of zigzagging. And I think it's a beautiful city. This city isn't num platô, numa superfície lisa. Seria uma plain. Usually a gente fala que é uma plain, né? Ela não fica numa plain, né? Ela é uma cidade de muitas dunas. Yes. What would you call that? Many And there is a lot of flowers, a lot of garden. Something like this. It's a very artistic city. There's a lot of art in San Francisco. Very good. But be careful because... And there is very bondinho, como eu digo isso. Ooh, they have what we call streetcars. Yes. Streetcars. It is. Right? Streetcars, yes. But you have to be careful because the state of California right now is surging on coronavirus cases. It's one of the most dangerous cases. The state of California is surging. Means it has a peak on coronavirus cases. So it's one of the most dangerous states right now. Very well. Very good answer. Me, I think the state that I would like to live in, mostly because I have already lived there, is Wisconsin. I would love to live in Wisconsin. Or... because my friends live there, and I know there's a lot of technology and lots of tech companies, Seattle, the city of Seattle, because they have Seattle. I think it's Washington State. Washington State, yes. Right? Yes. I think Seattle's in Washington State, and it's where most big tech companies are. So Facebook, Google, they're all in Seattle. Yes. Right? So yeah. And Wisconsin is a beautiful, it's a beautiful state. So many farms, so many beer breweries, so much cheese. They have a festival called Cheese Days. I know through the internet. Yes. And through the movies. Yes, exactly. It's known as the Midwest, the American Midwest, the whole region. Lots of farms, lots of rural cities, all that good stuff. Now, Miss Fatima, now we go to the text. See, that's the reason I asked the question first,
Okay. O motivo por que eu perguntei é porque a maioria dos alunos, né, não tem esse tipo de resposta, e o texto vai falar um pouquinho sobre essas cidades para a gente poder conhecer um pouquinho mais. Então, Miss Fátima, you got the voice. Take it away, please. The USA. There are 50 states in the United States. The largest state by population is California, but the largest in area is Alaska. Alaska, Alaska. Alaska, however, is the smallest in population. Rhode Island is the smallest in area. Alaska is the coldest state in the country, and the Florida and the California are the warmest. Alaska and Hawaii are the newest states. The oldest states are the ones along the Atlantic Ocean. New York, my loved city, is the largest city in the United States. It is one of the most important seaports in the world. Washington, D.C. is the capital of the United States. It is smaller than New York City. Los Angeles is the second largest city in the country. Very good. Ah, perfection. Perfection, Miss Fátima. Thank you. Vamos lá, vamos dar uma passadinha, vamos ver o que esse texto está falando. Então, o que a gente começa dizendo aí? Que tem quantos estados, hein? Quantos estados a gente tem? 50 states. 50, yes. Such an easy number to remember. Um número tão redondinho, tão fácil de lembrar, né? Então, temos 50 estados nos Estados Unidos, né? O maior por população é qual? Is California. Califórnia. Mas o maior em área, né, em área geográfica, qual que é? Alaska. Alasca. Muito bem. Que fica, inclusive, para quem não sabe, fica separado do resto dos estados, né? Ele fica depois do Canadá, fica lá no cantinho. Very good. Yes. Yes, true. E aí ele fala o quê? Que Rhode Island is the smallest in area. Rhode Island fica ali pertinho de Nova York, né? Fica ali no cantinho, as ilhazinhas ali perto de Nova York. E aí, Alaska is the o quê? Alaska is the coldest. É muito frio, é muito frio, né? E o quê? Que Florida e Califórnia são os the warmest, são os mais quentes. É por isso que tanto brasileiro vai para lá. Brasileiro parece que só gosta de calor. Cheio de brasileiro nesses estados, Flórida e Califórnia, cheio de brasileiro, cheio de mexicano, pessoal que não quer se arriscar no frio, né? É verdade. Então, ó, a gente tem que Alasca e Havaí são o quê? Alaska and Hawaii are the newest The states, os mais newest, novos os estados. mais novos foram anexados recentemente e os mais velhos são aqueles por volta da O Atlantic Ocean, do do Oceano Atlantic Atlântico. Ocean, do Oceano Atlântico, a costa leste americana, incluindo Nova York, né? Incluindo Califórnia, Califórnia, não, Não, Flórida, Flórida, Califórnia é do outro do lado. outro lado, Flórida, que fica desse lado, sempre confundo isso, Flórida que fica desse lado, Flórida né? aqui embaixo, E yes. todos os estados da costa leste. Very good. New York is the largest city, a maior cidade dos Estados Unidos. Vale lembrar só uma coisinha que New York fica onde? No estado de New York. New York, Até yes. hoje eu fico me perguntando se na música New York, New York, não é na verdade um trocadilho pelo fato de Nova York ser no estado de Nova York. New York, New York. Não, professor, eu acho que quando ele diz New York, New York, ele está fazendo uma declaração à cidade de Nova York. Não, isso eu sei. A música, inclusive, né, é uma carta de amor a Nova York. Mas Isso. assim, eu falo pelo fato de ser um trocadilho com o fato de, quando você fala New York, ser no estado de New York, né? Então, tipo, Ok, entendi. para você poder falar da cidade de New York, você tem que dizer qual é o estado dela. Qual é o estado dela? New York. Então, tem Tá certo. essa aliteração aí, essa repetição, né? New York, New York, né? Mas, não sei, pode ser simplesmente que ele gosta de falar Nova York várias vezes e ele falou Nova York porque sim. Mr. Frank Sinatra tem seus. Como se ele estivesse chamando
dizendo o nome do amor dele. O nome do amor dele, pois é, New York, New York. Pois é. Mas sei lá, é porque assim. Pois é, eu só falo assim porque americanos eles são. Eu diria que eles são muito espertos em termos de música e de referências de wordplay. Olha a palavrinha nova hoje: wordplay. É verdade. Wordplay. O que é wordplay? É esses trocadilhos, é você pegar uma palavra de uma situação, encaixar em outra. Escreve aí, Miss Watson, escreve aí. Eu estou atrás do lápis que eu deixei aqui em cima. Sem Ele problema, sem sumiu, problema. professor. Sumiu o lápis. Espera aí que eu escrevo aqui. Sem problema, sem problema. Escreva lá. O celular para mim é mais rápido. E assim, só em termos de escrita, uma coisa que eu sempre percebo é que o pessoal que fala inglês, eles são muito bons de wordplay. Eles adoram pegar uma situação, encaixar em outra e fazer um sentido novo. Nós brasileiros, eu acho que a gente já é mais romântico. A gente é muito bom de metáfora, de comparação. É verdade. Né? A gente é muito de dizer que. Wordplay. Play. Wordplay. Estou vendo os dígitos. É. Wordplay. Muito bem. Miss Fátima, eu gostaria de saber a sua opinião. A senhora concorda que nós somos muito mais românticos, muito mais comparativos nas nossas declarações? Ah, você é uma tarde de verão. A gente é muito mais de comparar. Enquanto eu acho que os americanos eles são muito mais de wordplay, de fazer trocadilhozinhos, uma palavra com duplo sentido, né? Pelo menos minha observação em relação a esse tipo de coisa. Então por isso que eu pensei, New York, New York. Né? Eu Eu concordo, costumo. é aqui o seu. Costumo perceber esse tipo de coisa. Let's go, Miss Fátima. Sim, não, rapidinho. Então, New York, the largest city, and it's one of the most important seaports in the world. Então, é um Yes. dos. O quê? O que é seaports, Miss Fátima? Um dos mais importantes portos do mundo. Very good. E Washington, D.C., the capital of the United States, is smaller than New York City, né? É menor a capital, Washington, D.C. Miss Fátima, a senhora lembra o que é que quer dizer o D.C. do Washington? Washington, D.C. Columbia. Perfect! Então, Washington, D.C., o D.C. significa District of Columbia. Perfect. Washington, D.C. Que não é a mesma coisa que Washington State. Washington State fica lá. Yes, Né? in the Do other side. the other side. É onde fica a cidade de Seattle, que eu gosto tanto. E aí, the capital of the United States. The capital being New York City. And Los Angeles is the second largest city in the country. Los Angeles. Eu acho tão engraçado que, por tanto que se ouve falar de racismo, de preconceito nos Estados Unidos, especialmente com essa situação toda que a gente tem hoje, eles têm tantas cidades com nomes em espanhol, né? Tem Los Angeles, tem New Mexico, né? Tem tantas. San Francisco. San Francisco em espanhol, né? San. É verdade. Americanos falam É verdade. Saint. Porque não esqueça que nós temos ali uma grande população mexicana, cubana, principalmente a cubana. Absolutely. O México, a coisa hoje está mais difícil, ainda mais com a ideia do Trump de construir um muro, né? Precisely. Eu respeito, mas eu acho um absurdo, mas tudo bem. E outra coisa, olha só, algumas pessoas esquecem que Puerto Rico é território americano. É território anexo americano. Sim, esqueci de Porto Rico, tá E certo. então, teoricamente, você tem espanhol como uma das línguas oficiais em território americano. E isso às vezes as pessoas esquecem. Segunda língua, professor. Segunda língua, né? Eu me lembro quando eu estudei, era a segunda língua. Pois é. E aí e você vê todo esse preconceito contra falantes de espanhol, né? Ah, volte pro seu país, go back to your country. Poxa, a gente fica até meio, né? Mas,
Vamos lá, esperar aqui. Muita gente americana, muito americano não sabe que, eu acredito, não sei se é verdade, que não sabe que Porto Rico pertence aos Estados Unidos. Ah, com certeza. Isso é algo que é historicamente demonstrado, que assim, americanos, se você pegar um mapa, por exemplo, existem tipos de projeções de mapa do mundo, né? O que a gente está acostumado é o que tem a Europa e a África no meio, os Estados Unidos ficam mais aqui para cima, né? Existem mapas onde você tem um outro tipo de projeção onde a América está no meio e a Europa e a Ásia estão divididas para os lados. E se você pegar um mapa desse, uma projeção diferente da Mercator, que a gente conhece, os americanos, eles não sabem dizer sequer onde está os Estados Unidos. Eles não sabem apontar no mapa. Para mim foi uma decepção, porque eu achava que eles sabiam de tudo. Eles começaram a saber de tudo com o advento da internet. Mas eles não, como é que se diz? Eles não procuram saber isso. Eles ainda estão muito dentro dos limites dos Estados Unidos mesmo. Com certeza. Tem um vídeo que demonstra isso, acho muito engraçado, do Jimmy Kimmel, né, um comediante, tem um programa de TV, e ele fez uma vez um quadro na rua. Ele foi pra rua com o pessoal, botou um mapa desse e pediu pra eles dizerem um país. Um país. Tipo, tá aqui o mapa, aponte um país. E era um mapa desse com uma projeção um pouco diferente. Ninguém, tipo, algumas pessoas, umas duas pessoas souberam dizer, tipo, ah, aqui é aqui fica a Europa, assim, a Europa não é país. Ah, aqui fica a África. A África também não é país, é continente. Então, tipo, o pessoal, assim, realmente perdido em muita coisa. Very well. Logo cedo, não só estuda a história do Brasil, como estuda a história geral, que envolve tudo. Com certeza. E nessas horas que eu me lembro que, assim, sempre tem aqueles alunos, e a senhora com certeza já deve ter visto isso, sempre tem aqueles alunos em escola. Ah, quando é que eu vou usar isso? Né? Nossa, matemática, história, nunca vou usar isso na minha vida. Você vai. Ou pelo menos deveria. É verdade. Você tem que se localizar não só no seu país ou na sua cidade, como você tem que se localizar no mundo. Com certeza. Absolutely. Absolutely. Miss Fátima, se eu pudesse conversar com a senhora aqui 5 horas, mas vamos lá. We have to go to listening and conversation practice. Miss Fátima, today and only today, you are going to be the wife. You're going to be my wife. What an honor to me as well. Yes. So let's go. I'll be the husband, Miss Fátima. You will be the wife. Então vamos lá. Começando listening conversation practice. Here we go. I think Teacher, I need... Yeah. I feel like you tell to me the first words. The first word. Yawning. I don't... Repeat, please. Yawning. Warning? Yawning. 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 O que é yawning? É exatamente isso. Yes. Yawning. Yeah. É uma daquelas palavrinhas que é literalmente uma onomatopeia, porque a gente faz esse barulho, né? Yawn. Yeah. I think I need to take a nap. So, put your cell phone on silent mode. That is a good idea. Can I wake you up in an hour? No, I want to wake up by myself. I want to wake up by myself. Really? Será? Pior que na vida real é assim mesmo. Eu não uso alarme, não. Eu mesmo consigo acordar. Miss Fátima. Yesterday in the afternoon, I put my cell your alarm, phone. Your cell phone. My alarm clock to alarm at no at I don't remember at 6 o'clock. 6 o'clock PM. And the second one to 7 o'clock PM because I was
afraid to lose my soap operas. Ah, oh, ok, very good. Very good. Então, essa pergunta aí, eu acho que ela já tem uma resposta, hein? Do you need an alarm clock to wake you up, Miss Fátima? Sometimes, teacher. Sometimes, sometimes. Sometimes. Very well, sometimes. Aí, é muito engraçado. Eu sou uma daquelas pessoas que coloca o alarme. Eu coloco o alarme, eu não uso alarme sonoro porque me assusta, eu acordo assustado, mas eu uso a pulseirinha que vibra. E eu sempre acordo antes da pulseirinha vibrar. Eu acordo 5 minutos, 10 minutos antes da pulseirinha vibrar. O relógio interno já. Eu acho que pela falta de costume eu teria medo. Eu acho que eu vou pensando que era algum bicho. Ah, pois eu adoro. Já tá aqui, tipo, quando já chega na hora. Opa, tá na hora, tá na hora. E no Muito celular tem um bom. som bonito, e mesmo quando ele desperta, eu ainda boto a soneca por 5 minutos. Sei como é. Deixa eu dizer, eu sou tão sensível a sons que o meu alarme durante muitos anos, antes de ter a pulseirinha, era um pinguinho, era tipo. Pronto, acordei. Pronto, Acordei. Acordava com isso. Very good, Miss Fátima. Let's go to the next page. Fala para mim o nome da próxima sessão do livro aí, da próxima parte. language practice. Language practice. Miss Fátima, what do you know about the USA? Not a lot. A little. A little. Let's test our US knowledge. Questions I get to look for in the internet, Okay. but Good. Oh, look, Miss Fátima, can I tell you a little secret? Can I tell you a little yes, secret? please. Na minha área, de formação, né, que é programação de computadores, a gente descobre uma coisa. Ninguém na área técnica sabe tudo de cabeça. As pessoas acham, nossa, você sabe mexer com tecnologia, você sabe fazer tudo. Não, eu só sei usar o Google muito bem. É verdade. Boa parte de hoje. Como isso? Bem rapidinho, para não a gente não se perder na nossa aula. Quando eu era professora, nas matérias que eu ensinei, e me perguntavam certas coisas que eu não sabia, eu nunca tive vergonha nem receio de dizer: olha, eu não sei. Eu não sou um computador. Muita coisa tem ali. Eu nunca deixei de encontrar nada no computador. Eu vou pesquisar em casa e darei uma resposta na próxima aula. Nunca Precisely. nenhum aluno me condenou. E eu ensinava para eles: sempre lembrem disso. Sim. Nós não sabemos tudo, nós conhecemos em parte, como diz a Bíblia. Então, Absolutamente. nunca ninguém me condenou. A professora não sabia disso. Eu não ia enrolar, enganar, dizer alguma coisa Nada. alocada. Isso, eu concordo que isso humaniza. Bem. Nós não somos computadores, nós somos humanos. A gente tem smart. Pronto, para isso eu digo que o smartphone serve. Perfeito. Smartphone tá aí para isso, para ajudar a gente a pesquisar. A gente tem que saber, né? Mas vamos lá. Miss Fátima, number one. This one's easy. Let's begin easy. Começando Yes. fácil, Miss Fátima. What is the capital of the United States? The capital of the United States is Washington, D.C. Washington, D.C. Ó, começamos fácil. That was easy. That was easy. Number two, Miss Fátima. Name three states that touch Mexico. Oh, this one I need to know to see To my notes. research? Okay. Yes. We have Barra. O Baja em português, o Baja, Califórnia, we have Chihuahua, we Ó, have ok. Nuevo León. Vamos trocar que a senhora tá falando. Eu sei onde a senhora tá vendo isso, but let's check the other side. A gente tá falando dos Estados Unidos, Estados americanos que tocam o México. A senhora tá falando dos Estados mexicanos que tocam os Estados Unidos. Uau! Yes, teacher.
My resort was a little in the contract. Very. Well. Tá aí também, tá dizendo também. O Google tá ajudando aí. É só ver antes. Não, mas é verdade, eu fiz ao contrário, tá certo. Bom, nós temos, if I'm not wrong, Flórida. Contrário, Califórnia. Lado de lá é Califórnia. O México. México fica para a esquerda. Eu estou de frente para o mapa. Isso. I don't know. O mapa na sua frente, a Califórnia tá para o seu, tá para sua esquerda. E o México também está para a esquerda. Ó, deixa eu botar o mapa aqui. América Central. Sim. Olha aqui, deixa eu ver se eu consigo botar na tela aqui. Vamos lá, olha lá. Eu gosto dessas coisas que aí agora a tecnologia vai nos auxiliar. Vamos lá, ó. Lá vai, deixa eu botar aqui. States bordering Mexico. Deixa eu botar bem grande aqui na tela pra gente poder ver. Open a new tab. Deixa eu botar aqui. Deixa eu ver. Maps of the world. Então a gente tem aqui o um mapinha. Deixa eu botar. Cadê, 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 cadê? Aumenta. Aumenta a mapinha. Muito bem. Temos aqui um mapinha exatamente dos estados que tocam o México. Né? Então a gente tem lá no cantinho, tá dando para ver aí mais ou menos? Yes, Mexico is green and the United States Is is red. red. Yes. Very good. Então a gente tem, ó, lá no cantinho a gente tem Texas. California, California, okay. Arizona, Yes. New Mexico Yes. and Texas. Texas. Okay, Tite, eu fiz o contrário, tá certo. Né? Então, eu devo confessar que eu não sabia que Barra Califórnia era um estado mexicano. Né? A Baixa Yes. Califórnia. Very good, Yes. very good. Muito bem. Vamos lá. Number three. Miss Fátima, name three states on the Atlantic coast. New York, Florida, New Jersey. New Jersey. Já foram três, mas bora lá. Tem mais? Tem Maine, Massachusetts, Tanta gente tem problema de falar Massachusetts. I have it. Till now I have it. New Hampshire, Rhode Rhode Island. Connecticut, Maryland, Maryland, very good. Delaware. Delaware, tanta gente esquece do próprio Delaware, quase não se fala dele. Virginia, Virgínia, minha prima. North Carolina, North Carolina. and Georgia. And Georgia. Faltou South Carolina. Tem North e South Carolina. Yes, it's here. Yeah, Yes. South Carolina. Very good. Let's go to the next question. Miss Fatima is already looking it up. Miss Fatima, what is the name of the mountain range in California? There is a mountain range in California. Sierra Nevada. Olha só, nome in Spanish. The name is in Spanish, right? Yes. Seria o quê? The mountain seria Snowy Range, né? Uma serra. É uma range, né? Uma serra montanhosa. Então seria uma serra nevada, né? Snowy Range. Very good. And last one, what is the highest mountain range in the United States? I didn't have opportunity to To see what is the highest mountain range in the United States. Well, I don't remember if it is that mountain that you have the face of some presidents. Oh, Mount Rushmore. Ah, yes, I don't know if it is this one. I don't know this question, teacher. Okay, so let me go over here so I can show you.
I looked it up, and the highest mountain range by a little bit is the Rango Mountains. Right here, you can see it's the Rango Mountains. Yes, the first one. Sierra Nevada is a close second. Yes. And then you have Sawatch Range and Rocky Mountains. Okay. And the name of the biggest peak, excuse me, the highest peak is over here, Mount Blackburn in Alaska. Okay. That is the highest mountain range in the United States. Very good, okay. Ms. Fatima. Very good. And thank now, you. Ms. Fatima, it's time to talk. It's talk time. Ms. Fatima, when do you put your phone in silent mode? When I don't want to wake up early. When I don't want to wake up early. It's the weekend. Just let me sleep. Yes. Number two. Miss Fatima, what time do you wake up in the morning? Well, I wake up by myself about 6, sometimes 7. 6, 7 a.m.? Yes. Okay, very good. Very good. Me, I usually wake up around 7. That's usually, at least during quarantine, I wake up around 7. To take a medicine that I have to stay 1 hour up. Mm-hmm. Yeah. Okay. Standing. Mm-hmm. I wake up at 6 o'clock. Okay. Very well. Okay. If not, I always we call that sleep in. We sleep in. Yes. Yeah? Quando a gente fica dormindo sem ter hora para acordar, a gente sleep in. Can I sleep in today? Posso ficar dormindo? You sleep in. Vamos lá. Number three, Miss Fatima. Do you use your cell phone as an alarm? Yes, sometimes I use it. Very good. Me, I don't, not anymore because of the bracelet, but sometimes. Very good, very good. Eu acho incrível quantas pessoas esquecem essa função do celular. Pelo menos eu sei que tem muito aluno meu que eu acho que não usa, não. Let's go to... Eu uso. Very good. Me too, sometimes. Number four. Is it easy or difficult for you to get up early? It's easy. I don't have problem to wake up early or a little late. Okay. Good. Good. Me too. For me, waking up early is easy. Very easy. Number five. Who are the most famous actors and actresses in Brazil? Ooh, I have no idea because I don't follow soap operas. I don't think one most. Because in soap opera, we have some, how do you say, monstros? Monstros? Monstros em dramaturgia, em atuação. Desconheço o termo. Famous. Famous. We have Tarcísio Meira and his wife. We have Fernanda Torres. We have Mauro something, I don't remember his sobrenome. And we have some. Okay. Eu conheço, acho que 90% dos nomes que a senhora falou agora. Mas olha só que interessante. Eu fiz uma Google search aqui, procurando ver o que é que o Google me dizia. Vamos ver aqui rapidinho. Olha só. Olha o que é que o Google nos diz sobre quem são os atores. Pesquisei. Atores famosos brasileiros. Ele começou com a Anitta. Then we have Rodrigo Santoro. Anitta in any soap opera. Santoro, yes, and nowadays he's made some American movies. I think that's why he's in there because he's famous. I
surprise. He is a very good actor. He is a very good actor. We have Juliana Paz is an excellent actress. Exactly. Wagner Moura, I know only not all the movie. I don't remember the name of the movie. Tropa de Elite. Famous about this movie. Mm-hmm. I saw some soap opera with him. It is a good actor. He became famous because of a Netflix series, Narcos. He became known internationally because of Narcos. I don't see this one. Narcos. He played a big he played a big drug lord, Narcos. We have Xuxa for some reason. As a singer, as a woman that makes some program, TV show. Exactly. Children, I think she is good. Yes. But as actress, I don't know her. Mm-hmm. We have Fabio Assunção. He's a good actor. Bruno Gagliasso. Bruna Marquezine. Very good actress. Mm-hmm. Do you know this woman? Opa, over here. Oh, we get to the beginning. Morena Bacarin. Ever heard of her? No. She doesn't do a lot of stuff in Brazil, but she was born in Brazil, but she became known for movies in the United States. She's very popular with the nerds. She does a lot of sci-fi. Now we have some good traditional actors. Excellent actors. Tarcísio Meira, Lima Duarte, Sonia Braga, that lives in the United States. Exactly. A lot of years. Mm-hmm. Gloria Menezes, excellent. Mm-hmm. Alice Braga. She's the daughter of Sonia Braga. She's also famous for movies. She's very famous in Hollywood. Soap opera with her. I can't speak about her because I don't know her. Mm-hmm. Francisco Cuoco. Sorry. Excellent. Mm-hmm. Then we have some more, but I found it interesting. Interessante que, assim, os primeiros é o pessoal, acho que deve ser o pessoal que tá mais comentado no Twitter, né? O pessoal mais novo. Vamos dizer assim, a leva atual. A leva atual. E aí na segunda página, quando você vai para a segunda página, aí você tem os mais tradicionais, né? Aquele que já são conhecidos há um tempo. Interessante isso. Perfeito. Very well, Miss Fátima. Let's go to number 6. Who is your favorite actor or actresses? I don't have one. You don't have a favorite? No. Very well. I know the oldest ones. Okay. To me is the best. I love Fábio Assunção. Mm-hmm. I love, where is the woman? Juliana Paes? In the photos. Juliana Paes? Juliana Paes. We have... Xuxa não. Because I didn't see movies or soap opera with her. Yeah, ela fez alguns há um tempo atrás, né, para baixinhos, tal, Xuxa os doentes, aquela coisa toda, mas em termos de... I didn't see the movies. Mm-hmm. Very well. Me, I gotta say, I don't really have a lot of celebrity... As a apresentadora. A TV presenter. I like her. Very good, yes. To me, there isn't any Angélica too. Mm-hmm. But Xuxa, to me, it was the best one to the children. Very good, yes. She was my whole childhood. My whole childhood was Xuxa. But I gotta say, as for this question, I am not really a big on celebrity idols. I don't really have favorite celebrities. I'm not really into that sort of thing. No, I have to. I don't really follow other people, celebrities. They do their thing, I do my thing.
Let's go to number 7. Miss Fatima, do you know what is the tallest building in the world? Nowadays, it is a building that it is, I don't know, in the Orient. Yeah. I don't remember the city. The biggest building these days, let me show you over here, is the Burj Khalifa. It's in the United Arab Emirates. Yes, it is one. I didn't remember the name or the country, but I know it is in the Orient. Yeah, the UAB, the United Arab, UAE, United Arab Emirates, os Emirados Árabes Unidos. Yeah. Esse mesmo, esse daí. Let's go. Se fosse uma prova, eu teria que responder explicando, porque eu não sabia. Pois é, eu. Miss Fátima, deixa eu lhe perguntar uma coisa. A senhora, como professora, quando o aluno explica, ao invés de dizer o nome, a senhora considera ou não? Eu considero. E ainda sou capaz de dar dica. Dava dica para que ele chegasse ao nome. Né? Nem sempre a gente lembra do nome. Eu não usava resposta errada, porque eu acho você dizer a resposta está errada choca o aluno. Eu procurava um meio para que ele chegasse à conclusão de que ele não tinha errado, ele tinha se equivocado. Perfect, perfect. Eu acho errado muito forte. Tá errado. Exatamente. I agree with you. Então, eu acho que o papel do professor, primeiro, ele não ensina. Ele transmite conhecimento e ele tem que trazer o aluno para o nível do professor e fazer com que ele ultrapasse o professor. Exactly. I believe in that. Esse era o meu pensamento, o meu entendimento. É tanto, vou também contar bem rapidinho, que quando eu peguei um professor na PUC, no Rio Grande do Sul, professor de filosofia, ele falava, e eu disse isso a ele, porque ele começou a falar, ninguém entendia, precisava de um dicionário perto. Eu peguei diante daqueles quase 100 alunos, eu nordestina, baixinha, no meio daquele povo, eu levantei a mão, ele disse, pois não. Eu disse, professor, daria para você falar ao nosso nível? Porque eu tenho certeza que todo mundo aqui está voando. Foi um silêncio de cemitério. Ele chegou para mim e disse, não, você não é daqui, não é? Eu disse, não, sou do Nordeste. Não disse qual era a cidade. Aí ele disse, não. Vocês é que tem que fazer tudo para chegar até a minha pessoa. Eu disse, não, senhor, se você não nos der condições de chegar até você, nós não vamos chegar, não. Aí todo mundo ficou naquele... Porque do jeito que eu estou aqui, eu precisaria de um dicionário, porque você está falando igual o professor Astromar, aquele da novela, não sabe? Todo mundo riu. Mas imediatamente ficou sério. Quando terminou a aula que ele saiu, eu disse, se você não fizer com que nós cheguemos até você, não vai adiantar de nada. O seu papel é esse, é transmitir conhecimento para o aluno para que ele chegue até você e lhe ultrapasse. Menina, quando ele saiu da sala de aula, você vai ser reprovada, você isso, você aquilo. Eu disse, não, não vou ser reprovada, não. Se eu estudar, eu não vou, não. Não tenho medo de professor, não. Então, é essa a função para mim de um professor. Absolutely. Ele tem que descer até o aluno. Então, se ele não tem essa condição, saia da sala de aula. Pois é. Porque, por exemplo, como eu comecei a sua aula com você, eu disse, professor, diga essa palavra para mim. Eu poderia ter que procurar no dicionário, no onde tivesse som, mas eu não me lembrei. Se você dissesse por que, que não olhou na internet, porque qual foi o seu papel de estupidez? O que foi que você fez?
imediatamente você repetiu. Uhum. Você desceu até a minha ignorância, uhum. ao meu não conhecimento. Esse é o papel do professor. I agree wholeheartedly. Oh, só falando, pulsando a palavrinha que eu já tinha falado uma vez, ó. Wholeheartedly. I agree with you wholeheartedly. Lembra dessa? Wholehearted. De coração inteiro. Acredito, eu concordo com isso aí completamente. Me lembro que eu escrevi, que você mandou que eu escrevi, está escrito numa das lições. Very good. Vamos lá, Miss Fátima. Let's go to number 8. What is the highest mountain in the world? The highest... Everest. It's the Mount Everest, right here. Good. Mount Everest is the higher. We have some others, usually in Asia. But the first one, yes, it is Mount Everest. Perfect. Fiquei feliz agora. Fazia tempo que eu não sabia se tinha alguma parecida. Very good. Miss Fátima, number 9. In your opinion, who is the best Brazilian singer? Well, I don't know really, really his fan. Mm-hmm. I like him. Mm-hmm. I like some songs. Okay. But I'm not a hardly fan. Yeah, there's an expression, a die-hard fan. A person who's fanatic, really strong. Yes, no, I'm okay. not. But to me, mm-hmm. the best Brazilian singer is Roberto Carlos. Roberto Carlos, very good, very good. I think a lot of people would agree with you. A lot of people would agree with you. Because you don't know a singer with a great name. Mm-hmm. And Roberto Carlos is a singer, mm-hmm. is a great singer. Very good. Very good. Yeah, I don't know if I have one. Well, it's funny because to me, singers and idols and people like that, they come, they leave their mark, and they go. So to me, I would have to say at least Roberto... Roberto Carlos. He is timeless. He is timeless. He is in the high. Absolutely. Top. Absolutely. Roberto Carlos is a big, big one. Big singer, and he will be still for years. Number 10, Miss Fátima, which would you choose? A black car or a white one? I would choose a white one. A white one. I had a red car. A red car, okay. Yes, I had, I forgot, marron. Brown. Brown car. Mm-hmm. I had a green one. Mm-hmm. The green one was my first car. Your green car. It was a Fiat, como dizia meu sobrinho, quando começou a falar, era um Fiat Uno. Mm-hmm. But I love white car. I love. Very well. Me, I prefer blacks. I don't know why. I just like the whole idea of a black car. I just like black cars. I have no reason for it. I just... I don't know if you noticed, but I like black. I like dark colors. It's my aesthetic. I think because black gives you idea of importance. Probably, maybe. Because politics, authority, mm-hmm. generally use wear black. Very good. You even have the whole idea of men in black, right? It's, you know, yes. You don't even know who they are, but if they're in black, they must be important, right? Yes. É interessante. Eu nunca tinha percebido por esse ângulo, mas I like that. I like that. Durante muito tempo, só quem usava carro preto eram as autoridades e políticos e uhum. o carro da funerária. Então, esse carro da funerária hoje em dia continua sendo apenas preto. Mas houve uma época que não tinha outra cor. Interesting. Eu acho que hoje existe, eu acho que eu já vi carro de funerária branco,
O marronzinho e tal, mas realmente interessante. Very, very interesting. Miss Fátima, number 11. Is choosing presents for someone easy for you? Not very easy. Not very Depends on the easy. Very well. Eu, para mim, eu não sou bom de escolher quando eu preciso escolher. Eu sou bom de estar no meio da rua, ver um negócio e tipo, opa, lembrei fulaninho. E eu vou lá e compro. Mas precisar sair para comprar. maneira de se escolher uma lembrança, de se escolher um presente. Pois é. Por exemplo, para mim, para a mulher é mais fácil. Para o homem eu acho mais difícil. Hoje eu já consigo dar um cinto, consigo dar uma t-shirt, consigo dar uma camisa, I The forgot. shirt. Shirt. A short. Mas eu acho difícil dar presente para homem. I agree. Eu concordo. Eu concordo. And last one, Miss Fatima, for to end the lesson today, what do you hope about your future? What do you hope about your future? Ai, ai. Essas perguntas assim que faz a gente ficar filosofando pro futuro. Nossa senhora, para terminar a lição, hein? Nowadays, it's a little difficult to me because before the AVC, I thought in travel, study abroad, and do a lot of things. But nowadays, I try to become better and better about my physical. Very Can well. you see? Can you imagine? But travel is my first thing about future. I Very well. hope only travel to Yeah, me. to me, if I had to say three basic things for my future, I want health, I want peace, and I want to travel. I want You have health. to know that the health, sometimes it's good, sometimes it isn't. Peace, doesn't depend on all of us, depend on a lot of things and people. And travel depends, in my opinion, Only of on us. what Very good. Very good. you want. And try. Very well. We can try to have these things. We can make an effort in life. We can make an effort to be healthy. We can make an effort to be peaceful. But to travel, it depends only on us. Yes. Very well. Before we finish the class, I have to tirar uma dúvida Very well. about the exercise of lesson 4, page 41. 41. 4-1. It's very rich. Okay. So, is the rich in town? First one, she's a very good student. She's the best student in the class, is the correct answer. Yes. Ele tá Because com they didn't put some words that to me it would be necessary. O But I have conectivo, né? to use the word that if it doesn't hear, I have to use it. Okay, so here is the deal. Usually, the thing is, even if the word is not there, it is in the example, né? So we follow the pattern, né? O padrão é sempre o mesmo, né? Então Okay. você tem é o melhor, é o mais bonito, é o pior, é o mais feliz. E ele sempre diz em algum lugar, né? O padrão que ele deu exemplo foi esse. His life, the second one. In his life. It was the worst experience in his life. Okay, teacher. No Ok? question. No more questions? No question. No. É basicamente isso. Acho que todas elas vão ser basicamente isso. É o melhor, o pior, o superlativo em alguma coisa, né? Porque como ele deu a palavra,
Eu pensei que ele ia dar as outras e ele não deu. Exato. Ele tá pedindo para você extrapolar, né? Vamos lá, vamos. Palavrinha que a gente às vezes usa e não usa o formato acadêmico da palavra. Extrapolar. O que é extrapolar? Você tem uma informação limitada e você tem que, a partir dela, né, descobrir o resto. Pode extrapolar. Então, você, a partir do exemplo, você extrapola essas frases aí. O superlativo e o local, o contexto daquele superlativo. Thank you very much. Have a good weekend. See you next Wednesday. Very And a good. good day. I'm the one who says all that. Miss Fátima, you took my sentence. Have a great weekend, Miss Fátima. I will see you next Wednesday. I hope your weekend is amazing. Yes, right here. Daqui a pouco eu vou fazer a sua aula, Miss Fátima. Vou chegar aqui com um capacete, assim. Eu vou chegar aqui, vou botar um negócio na cabeça aqui para ninguém saber. Vou chegar aqui, tipo assim. Miss Fátima, agora não pode ler meu pensamento. Botar um negócio assim, tipo, pronto, vou dar aula assim. Aí ninguém mais lê meu pensamento. Tá tranquilo, tá tranquilíssimo. Tá bom. Valeu, Miss Fátima. Have a great weekend. I will see you next Wednesday. Beijo, Sim, olha, Ismênia. Beijão pra vocês, Ismênia. De Miss Fátima. Se ela estiver aí ainda. Olha. votos de bom fim de semana e que eu vejo você quarta-feira. Muito Se bem. Deus quiser. Amém. Valeu, Miss Fátima. Bye bye. Tchau. Bye.